Meus amigos, muito boa noite, um abraço a todos. Estou chegando mais uma vez aqui pela TV Nova Nordeste para apresentar o programa Voz do Planalto. De início, eu gostaria de agradecer ao publicitário, não é, o nosso Alex Santos, que está realizando mais uma vez a pesquisa, a festa, não é, diante da pesquisa dos melhores do ano aqui da cidade de Carpina. Ele me enviou aqui um convite, deixa eu mostrar aqui, meu caro Theo. Convite bonito, né? Pois é, e esse convite ele diz o seguinte: olha, meu caro Ramos Silva, mais uma vez o jornal Voz do Planalto e o Ramos Silva serão homenageados nesta festa da Mídia News, aqui em Carpina, no próximo dia 10 de novembro, em Edma Decorações, aqui no centro da cidade de Carpina. Muito obrigado, meu caro publicitário, não é, amigo. Alex Santos, mais uma vez, o Voz do Planalto está sendo homenageado. O nosso trabalho está sendo homenageado nesta noite. Bom, meus amigos, o jornal Voz do Planalto foi tema da 12ª Feira de Ciências da Escola Estadual João Cavalcante Petribu, aqui da nossa cidade de Carpina. Os alunos do 9º ano do ensino fundamental e do 1º ano do ensino médio, daquela escola tão importante aqui para a nossa cidade e para a nossa região, organizaram esta feira e prestaram homenagem à imprensa de Pernambuco, em especial da nossa região da Mata Norte, e mais do que especial ao jornal Voz do Planalto. Nós comparecemos, vocês podem observar aí as imagens que foram registradas pela nossa equipe, né, pelo Theo, exatamente no dia em que nós fomos homenageados. Agradecemos aos alunos da Escola João Cavalcante Petribu, agradecemos a direção daquela importante escola, né, e estamos sempre à disposição de todos. O nosso trabalho está aqui sempre contribuindo com o crescimento da educação, da cultura, né, o crescimento social da nossa cidade e também da região da Mata Norte. E nesta noite, neste programa de hoje, que eu vou trazer algumas atrações diferentes, a exemplo do Ronaldo Aboiador, não é, do Edivaldo Zuzu, esse repentista que completa 40 anos de profissão, de carreira, né? Nós temos também aqui uma aluna muito simpática, muito bonita, da Escola José de Lima Júnior, que é exatamente a Lediane Lavina da Silva Rocha. Ela é do 2º ano médio da Escola José de Lima Júnior. Ela, inclusive, gente, recebeu a Bolsa de Incentivo à Pesquisa do Conselho Nacional de Desenvolvimento Científico e Tecnológico, CNPq. Ela participou da primeira mostra científica, profissional e tecnológica de Pernambuco, na Universidade Federal Rural do nosso estado, e obteve o 2º lugar. Pois é, o 2º lugar, não é? Dentre cerca de 20 projetos apresentados em todo o estado de Pernambuco. Portanto, nós vamos cumprimentar esta carpinense, que é uma vitoriosa. Lediane, boa noite, prazer recebê-la aqui no programa. Boa noite. Parabéns. Obrigada. Meu nome é Lediane Rocha, estudo na Escola José de Lima Júnior, participei da primeira mostra científica e ganhei o 2º lugar. Estou muito alegre por ter participado desse projeto, onde fui selecionada em todo o estado de Pernambuco e ter representado minha cidade, Carpina. Que bom! Qual a sua idade, Lediane? 16 anos. 16 anos. Uma adolescente, não é? É. Mas você é uma vitoriosa e nós ficamos orgulhosos, não é, de ter uma carpinense jovem, não é, inteligente e que está aí mostrando o que sabe, não é, para todo o estado, para o Brasil também. E agora na televisão, aqui no programa Voz do Planalto. Não é isso aí? Olha, e a Cássia Rejane do Rego Silva, ela que é professora, foi quem orientou o desenvolvimento do projeto, não é? E como é que a Cássia vê essa vitória da Lediane, desse seu trabalho? Boa noite. Ramos Silva. Participamos, né, em parceria com a Universidade Federal Rural do Pernambuco, que é diante da educação à distância, onde foi um trabalho realmente bonito. E a aluna Lediane Lavínia ter esse prêmio no currículo dela já através do ensino médio, isso é muito importante para a vida acadêmica, o currículo acadêmico dela, onde vai poder incentivar os colegas a mais e mais buscarem o incentivo no estudo.
O projeto consiste basicamente em ensinar e incentivar aos alunos da escola José de Lima Júnior a ter uma alimentação mais saudável também. Teve a colaboração e participação também da gestora da escola, Carmen Lúcia, juntamente com os professores, alunos e funcionários. O prêmio é realmente mérito não só da Lidiane, como também dos colaboradores também, né? Da gestão da escola. Toda a equipe, não é? Agora, na verdade, Cássia, segundo lugar é uma colocação fantástica. Com certeza. Não é? Como eu disse aqui, entre 20 projetos que foram apresentados, né, por todo o estado. Foram várias cidades. Várias cidades? Foi Bezerros, teve Bezerros, Pesqueira, Pau d'Alho, Surubim e Carpina, onde cada cidade teve uma base de uns 3, 4, 5 projetos. E onde Carpina, Escola Zé de Lima Júnior, levou somente a questão da horta escolar, que foi falando um pouquinho sobre a sustentabilidade, onde para incentivar também para os alunos ficarem realmente cientes de onde está saindo aquela boa alimentação, sabendo a procedência do bom alimento que eles estão comendo ali. E também para nada mais nada menos também ter uma renda para a escola, porque essas hortaliças também têm a finalidade também de ser repassadas a baixo custo para as comunidades mais carentes. Muito bem. Eu quero parabenizar a você, a Lidiane. Obrigada. Lavínia, né? Boa sorte, parabéns, outros prêmios virão. Você é uma pessoa inteligente, uma jovem muito bonita, mas também, além disso, inteligente, né? Mostrou aí, se colocando em segundo lugar num prêmio tão concorrido como este. Foi bom mesmo, que sirva de incentivo para outros alunos de toda a Carpina. Fiquei muito alegre também vir ao seu programa. Você agora está importante, dando entrevista aqui para a televisão. Vou também entrevistar na rádio, vai para o jornal, tá vendo? É muito bom, estou muito grata. E o projeto é nada menos, nada mais que ajudar a comunidade, a escola e aos próprios alunos, né? Por ser sustentabilidade, né? Uma atividade contínua que novas turmas darão continuidade. Parabéns. Obrigada. Parabéns a você. Obrigada. Cássia, prazer recebê-la aqui. Muito obrigado por ter vindo ao nosso programa. Obrigada a você. E parabéns pelo seu prazer. Trabalho. Tá certo. É tudo um conjunto, né? Onde trabalhamos em parceria. Onde trabalhando em parceria, tudo dá certo. E também parabenizar a professora Josiane do Nascimento Rocha, não é? Ela que faz trabalhos que seleciona. Olha, pense numa mulher que está sempre envolvida com os projetos culturais aqui de Carpina e da região. Eu vou até marcar com ela para vir aqui ao nosso programa e conversar sobre exatamente os projetos que ela participa, não é? Elabora aqui na área da cultura aqui para a nossa região. Bom, meus amigos, nós vamos seguindo com o nosso programa aqui pela TV Nova Nordeste. Bom, meus amigos, no nosso programa de hoje eu recebo duas figuras, olha, que eles lutam, eles brigam mesmo em defender a cultura do nosso estado. A cultura nordestina. É Divaldo Zuzu, é um poeta que todos conhecem aqui no estado de Pernambuco e no Nordeste, figura de bastante sucesso, não é? E que está completando 40 anos de carreira. Eu fiz questão de convidá-lo aqui na noite de hoje para participar do nosso programa. Edivaldo Zuzu, muito boa noite. Boa noite, Ramon Silva e os amigos da TV Nova Nordeste. É sempre, atender um pedido seu é sempre uma honra. E o motivo é para lá de especial, que é a comemoração ainda dos 40 anos de cantoria nossa e culminando com 53 anos de idade hoje. Então, os nossos amigos que estão juntos com a gente, hoje a gente já agradece a eles pelas presenças e os companheiros que se imbuíram também nessa tarefa das nossas comemorações. Olha, e também registramos aqui, atendendo o nosso convite também, o Ronaldo Aboiador. Ele é do Agreste, vai falar de onde ele é, qual a cidade dele, olha, que faz um sucesso. Todos conhecem o Ronaldo Aboiador. Ronaldo, boa noite, prazer recebê-lo. Boa noite, Ramos, boa noite aos telespectadores da TV Nova Nordeste. É uma satisfação estar participando do seu programa aqui junto com você. Muito bem. Olha, Ronaldo, vamos começar aqui com o Ronaldo.
Quantos CDs gravados? São 9 CDs. Deixa eu mostrar aqui. Foram esses CDs. 3 LPs. Ah. E depois a gente passou para CD, já estamos com 9 trabalhos. Esse aí é o último, mais recente, gravado ao vivo no Sala de Reboco. Muito bem. É completo os 9 CDs. São 9 CDs, são os mais recentes, não é? Positivo. Muito bem. E você também grava forró. Forró, a gente bota o povo para dançar. A gente aboia, faz o aboio e faz o povo dançar também. Ah, que bom, que bom. Dançante, paralelo para poder se manter. Edivaldo Zuzu, olha, 40 anos de carreira. Você já percorreu o estado de Pernambuco, acredito que todo, e outras cidades do Nordeste também, não é? É, a gente tem 40 anos que canta. Que canta. É, comecei a cantar com 12 para 13 anos, e de profissão mesmo, 30 anos. Do Nordeste eu só não cantei no Maranhão, por incrível que pareça, não conheço o Maranhão. Fui até a beira do rio, que é a Teresina, né? Teresina. O Rio Poti, do lado de lá é Maranhão, Codó é Maranhão e Teresina é Piauí. Então o Maranhão eu não conheço. Os estados do Sudeste cantei nos 3. Ah. É, no Norte eu tive em 2, no Centro-Oeste em 3 também. Então a gente percorreu esse Brasil. Agora, esses nomes aí, Ivanildo Vila Nova, Oliveira de Panelas, todas essas figuras que fazem sucesso com a poesia matuta, você também já participou de festivais com eles, enfim, fazendo muito sucesso, claro. É, Ivanildo Oliveira, Pedro Bandeira, que hoje em dia é Pedro Bandeira, muito doente, né? Está doente, Lorinaldo Vitorino, Diniz, desde Pinto para cá, os cantadores que fizeram sucesso a gente acompanhou. Participou de festivais e congressos competitivos, perdemos para eles e ganhamos para ele. Esse mês de setembro, como foi um mês político, eleitoral, a gente participou de 3 festivais, no Santa Cruz em Recife, Feira Nova e Caruaru. Ah. 2 eu ganhei com o Ivanildo e 1 eu ganhei para ele. Ah, que bom, que bom. Olha, o Edivaldo, ele vai dizer aqui, mas é verdade, ele é natural de Machados, que ali já é Agreste, não é? Já ali é Agreste. Pois é, mas ele está em Carpina já há muito tempo, gente. Que ele está aqui conosco, na nossa cidade, participando de todos os movimentos culturais, desde principalmente 83. Da poesia. É verdade, desde 83. Desde 83. É verdade. Daqui a pouco eu vou ouvir o aboio do nosso Ronaldo, que é um sucesso também. Quero ouvir, eu quero saber, gente, qual a diferença, não é? Da poesia em forma de aboio e da poesia matuta, do repente, da viola, não é? E eles vão explicar pra gente como é que funciona isso. Eu vou ao intervalo, um intervalo rapidinho aqui no programa Voz do Planalto, pela TV Nova Nordeste, e daqui a pouco eu volto, não é, com essas duas feras, não é, que defendem a cultura nordestina. Até já. Som da viola, um som gostoso, não é? Um som realmente que desperta a atenção de todos nós, do Edivaldo Zuzu. Estamos voltando com o nosso programa Voz do Planalto, aqui pela TV Nova Nordeste. Bom, eu quero já ouvir aí alguma coisa pra gente acompanhar aqui no nosso programa. Programa Voz do Planalto, que hoje é mais um dia. Ramos Silva apresenta com toda categoria. Na TV Novo Nordeste tem aboio e cantoria. Tem aboio e cantoria. Agora é o aboio com o nosso Ronaldo. Vamos lá, Ronaldo. Ei, nossa mensagem sadia é chegar fazendo teste. Em forma de poesia, a natureza se veste. E Ramos, meus parabéns, também a TV Nova Nordeste. É a festa do programa Voz do Planalto, aqui pela TV Nova Nordeste. Olha, gente, eu quero aproveitar este momento de descontração, de alegria, e cumprimentar um casal muito simpático lá no Recife, no bairro do Cordeiro, que está acompanhando o nosso programa, que é a Elianinha e o Luiz. Aliás, o Luiz, recentemente, né, o marido da Elianinha, completou 80 anos, 80 anos de vida, gente. Luiz, um abraço, parabéns, muitas felicidades e muita paz, né? E que Deus continue
continue deixando você aí por mais, entre a gente, no nosso convívio, por mais 100 anos. Tá bom, sim? Um abraço para você. Muito obrigado pela atenção ao nosso programa. Bom, mas Ronaldo, e aí você está participando de muitas festas aí. Onde Exato. Eu chego está Ronaldo Aboiador. Exato, graças a Deus. Graças a Deus. Sempre tem um espaço e estamos aí mostrando nosso trabalho, nossa cultura, né, para que as futuras gerações compreendam e aprendam um pouquinho com o que a gente faz, o espaço que a gente tem. Ô Ronaldo, qual é a diferença do aboio, da poesia do aboio, para exatamente o repente? Depois ele vai falar também. Ele poderia até explicar melhor o poeta. O Zuzu poderia até explicar Zuzu, fala pra gente aí qual a diferença desse aboio aí, da poesia do aboio para a poesia matuta. Bem, todos os dois são repente, que é o que quer dizer criado, né? Momentaneamente, a cantoria, o que difere, os gêneros são mais. Cantoria hoje tem uns 80 gêneros, né? Uns 80 modalidades. Gêneros. Modalidades. Na cantoria se exige mais critério. O aboio, raramente, ele é competitivo. A cantoria hoje é. Antes era somente métrica, rima e oração. Cara, de você obedecer as três rimas quando era sextilha, a métrica, ou de 7 ou 12 no galope beira-mar, ou 10 sílabas no caso do martelo, que não são as sílabas gramaticais, são sílabas poéticas, aquela sílaba forte. Ah. E hoje ainda acrescenta a concordância verbal, o lado gramatical. Não é somente métrica, rima e oração, e hoje se exige também o português acima da risca. Aliás, esses festivais de repentistas que acontecem em nosso estado e também em outros estados do Nordeste, né? A gente sabe que a comissão é rigorosa, né? Rigorosíssima. Não é qualquer um que chega lá e só porque. Não é, Ronaldo? Exatamente. Quem vê com a viola aí, mas são pessoas preparadas, atualizadas, estudam muito, muitos formados, curso superior, porque eu admiro demais, são os nossos iniciantes com a nossa cultura. Com o nosso trabalho, são iniciantes, porque quando Gonzaga veio já existiam os violeiros, né? O Baião, essa coisa toda. E eles se preparam muito e são atualizados em tudo, em noticiário, qualquer gênero, qualquer coisa, eles são muito preparados. Edivaldo Zuzu, qual a modalidade que vocês se apresentam que mostra mais para o público? A tradicional sextilha, essa é indispensável em quaisquer apresentações ou cantorias. Mostra aí. Foi essa que eu fiz. Ah, que você fez. Aquilo que eu fiz. Ah, tá. Que tem delas memoráveis, desde Pinto até agora, respondendo ou em desafio. Tem uma resposta minha, essa é cômica e muito, que a gente declama nas cantorias. Eu numa cantoria com um cantador da Lagoa de Itaenga, Milton Mais, e chegou um cantador lá do sítio também, e disse, esse rapaz canta. Aí eu quis botar ele para cantar com o outro, não, mas ele queria comigo porque era mais conhecido, entendeu? Exato. Porque pegar logo é o bom. Claro. E eu botei com o outro, mas ele não se conformou. Aí, então, vamos cantar comigo mesmo. Aí ele já abriu, que cantador, quando começa, pensa que o bom é o desafio, né? Se disser um bocado de palavrão com o outro, então ele é o que é o bom. Aí ele já começou me desafiando. Disse, você é metido a besta, porém canta muito mal e eu sou é bom de viola e sou muito melhor de pau. Que aí as rimas já não casam, né? Já não dão certo. Aí eu respondi, disse, em você ser bom de pau, bastante me desanima. Pode até ser bom de pau, mas tá muito ruim de rima e puleiro é feito de pau e todo frango dorme em cima. Muito bom. Ô Ronaldo, me conta aí um fato interessante ou engraçado que já aconteceu nas suas cantorias, nos seus aboios por aí, não é? Aconteceu diversos, né? Diversos. E alguns eu tô saindo do aeroporto e olhei um ninhozinho de rolinha no pé de mandacaru ali, por incrível que pareça, no aeroporto dos Guararapes. Aí eu olhei e disse, a rolinha faz um ninho, a toa feio e mal feito na forquilha de uma árvore pra chocar de qualquer jeito. E se não houver impasse, quando os filhotinhos nascem, são lindo, belo e perfeito. Muito bem. É verdade. O meu caro Edivaldo Zuzu, a gente sabe que São José do Egito é a terra também dos grandes nomes da poesia matuta, não é verdade? A terra da poesia. A terra da poesia. Da poesia. Lá todo mundo sabe, no mínimo, fazer uma estrofe de sextilha e dar um mote. É verdade. Aqui a gente tem na Zona da Mata o 20 que escuta cantoria há 50, 60 anos e tem dificuldade de dar um mote.
Então, São José, Itapetim, Itabira, ali o Pajeú. O Pajeú. O Pajeú. Bom, eu era menino, meu pai sempre dizia assim, olha, eu tô louco para ir em São José do Egito para assistir o Tarcísio Batista e o Dimas. Dimas e Dorival, que foram três. Foram eles que deram nome ali a São José do Egito, né? É verdade. Eles nasceram em Itapetim, quando o Itapetim era de São José do Egito. Então, eles deram nome e foram poetas extraordinários. Na época, a cantoria teve suas fases. A fase de Hugo Lindo, de Inácio da Catingueira, de Humberto Teixeira, de Zé Duda do Zumbi, que eu tenho de Zé Mota, sobrinho, um livro, já com esses, com estrofe desses cantadores. Aí depois vieram Pinto, Lorival, o Jó, Rogaciano Leite, que foi extraordinário cantador. Extraordinário, Rogaciano. É verdade. E Zé Alves, sobrinho, pronto, aí já foi outra fase, melhor. Aí já vem a fase de Ivanildo. Ivanildo, Sebastião, Moacir, Geraldo, Moacir, Zé Cardoso, Sebastião Dias. Aí já com a cantoria com mais qualidade. É verdade. Aí depois veio os cantadores da minha geração, que foi quando eu disse, aí incluiu mais essa regra na cantoria, ao invés de somente três, que era métrica, rima e oração, agora o português, acima da risca mesmo. Acima da risca. Pronto. É verdade. Aí já tem os novos talentos da cantoria, Raulino, Jonas Bezerra. Os nonatos. Os nonatos. Que hoje eles não são, desculpa, hoje não são nem mais cantadores. Eles são músicos, cantores, e que por ano faz uma ou duas ou três cantorias. É verdade. É, que é uma pena, porque é uma dupla extraordinária. É, muito inteligente. Ronaldo Aboiador, você já participou ao lado do Gonzagão, inclusive da lá em Serrita, da Missa do Vaqueiro, não é? Desde 87, todos desde os 87. Anos eu sou convidado para participar daquele momento do ofertório, junto com Pedro Bandeira, Gonzaga ainda vivo, eu participei, né, e tive esse prazer. E todos os anos nós estamos lá, né, fazendo o ofertório na hora da missa, né? É as peças que são colocadas lá no altar e a gente faz um verso com cada peça. Digamos, o chapéu, o gibão, e assim a gente... Ô, Ronaldo, alguém já lhe pediu, assim, em uma apresentação sua, algo estranho, algo diferente, que disse, rapaz, eu vou fazer uma rima com isso aí? É, às vezes o povo pede coisas engraçadas... É. Indecorosa, que eu às vezes... Indecorosa. É, que a gente fica até chateado, né? Rapaz, que trabalha... mas aí eu fiz uma música, falando, fiz a Morena Linda, que é o hino da vaquejada, que eu vou cantar só um versinho. Mostra um pedacinho. Assim, que foi regravada por Alcimar. É você, morena linda, que me mata de paixão, mexeu com meus sentimentos e arranhou meu coração. Teu sorriso me provoca quando você se coloca numa bela posição. Muito bom. E você enveredou aí também pelo forró. Enveredou pelo forró. É. E aí, como é que deu nessa de gravar também, cantando músicas de forró, músicas nordestinas? É, fica. A gente pegou o aboio, simplesmente só musicou. Musicou. É, até o aboio, a sanfona, ele fez o aboio em si. E isso é dançante. Se botar a sanfona, a sanfona, o triângulo, é dançante. Aliás, eu já acompanhei o nosso Ronaldo Aboiador lá no Espaço Cultural Dominguinhos, na Sudene, em Engenho do Meio, diversas vezes ele se apresentando e botando lá. E botando o povo para dançar. Mas, gente, olha, lota o salão lá, que é um espaço grande, não é, Ronaldo? É muito bom. Espaço muito bom, grande. Sinal, todos sábados nós estamos lá dando uma canja. Aliás, vamos cumprimentar o nosso Ivan Ferraz, o grande mestre Ivan Ferraz. Um abraço, Ivan. Merece todos os nossos aplausos, né? Um abraço. Ivan é uma figura nota 10. Parabéns a você, Ivan, pelo sucesso que você faz tanto no rádio, com seu programa diariamente, com seus CDs gravados e lá no Espaço Cultural Dominguinhos, uma invenção dele, viu? Exatamente. Projeto dele. Projeto dele, tá dando certo. É verdade. Mostra aí mais uma forma de se fazer poesia batuta. Edivaldo Zuzu, 40 anos de sucesso, gente. Essa é mais uma forma da poesia matuta. As mãos que tocam a viola e a mente é quem executa. 53 de idade, 40 anos de luta. Edivaldo, olha, uma outra forma da poesia. A poesia, o Morão Voltado, por exemplo. Nossa, aquilo lindo, não é? Lindo. Lindo o Morão Voltado. Aliás, todos os poetas, se não cantarem o Morão Voltado, não está fazendo parte da poesia batuta. Porque ele exige duas pessoas, né? Ah, tá.
Porque um faz a pergunta e o outro responde, um diz um verso da estrofe, outro diz o outro, para culminar com o refrão dos dois. É, e o poema que vocês fazem? Tem poemas lindos, não é? E que vocês interpretam tão bem. Você, por exemplo, tem alguns CDs gravados, muitos CDs gravados, inclusive com poemas bonitos, não é? Tem, a gente tem poemas, trabalhos nossos, que a gente, desde o primeiro CD que eu gravei com o Severino Dionísio, isso foi até pouco divulgado, que tem um poema Amigo Falso, isso é um trabalho nosso, que repercutiu muito, e depois tem Velhinho do Roçado, que é um poema que foi badaladíssimo, feito por Expedito Sobrinho. A época, a fase dos poemas, que hoje é das canções. Expedito Sobrinho, que foi vereador, morreu ainda no exercício do cargo em Cajazeiras. É verdade. E eu e ele, a saudade, Manuel Pedro Clemente, Destina a São Paulo, que Bill José fez, um cantador aí do Cedro, na época nossa, né? Quando nós éramos mais jovens, que a gente não está velho. É verdade. Éramos mais jovens, aqui na rádio ali. Rádio Planalto. Rádio Planalto. É. Isso foi cantado demais, badalado demais. A Canção do Lenço. A Canção do Lenço. A Canção do Lenço. E se debate a Canção do Lenço e Serenata da Montanha. Você está lembrado da Canção do Lenço, Ronaldo? Mostra um pedacinho aí, vai, vê se pega aí. Minha vida é um romance de tristeza e ilusão. Parece que o destino foi quem me fez traição. Uma esperança perdida, e quando eu contar minha vida, dói em qualquer coração. Olha, minha gente, uma hora para apresentar essas duas figuras é pouco ainda. O programa teria que ter 2 horas, 3 horas, né, para a gente conversar aqui um bom tempo com Ronaldo Aboiador e com Edivaldo Zuzu. Eu estou feliz com a tua presença aqui, Ronaldo. Eu quero que você deixe aqui na despedida um verso aqui, um apoio, né, bonito para todos os nossos telespectadores do programa Voz de Planalto. Fique aqui na TV Nova. É cidade, é o asfalto, é o jeito de trabalhar, não é andar com salto alto, é uma satisfação ficar na televisão e veja a Voz do Planalto. Eita, Edivaldo Zuzu, 40 anos de carreira de poesia matuta, obrigado por ter vindo ao nosso programa. Pronto, a gente pode deixar nosso telefone para contar? Fica à vontade. Pronto, que é ela. O primeiro telefone que a gente usa, que é o 9134-1700, 9134-1700. Um abraço para duas amigas minhas em Recife, muito a Rose e Maria José, um abraço a elas, nunca mais a gente entrou em contato. Muito bem. Meu caro Ronaldo, muito obrigado por ter vindo mesmo. Deixa também seu telefone aí de contato. É 9613-3130. 9613-3130. Fácil de decorar, isso, gente. É o telefone do Ronaldo Aboiador. Bom, meus amigos, obrigado aos dois. Nós chegamos ao final do programa Voz do Planalto, aqui pela TV Nova Nordeste. Agora lembre-se, próximo domingo, 20h30, nós temos um novo encontro aqui com todos vocês. Muito obrigado, uma semana de paz, de alegria, de saúde, e fiquem com Deus. Até lá.